A fragata Tamandaré foi batizada pela madrinha, a senhora Vera Brennan, no dia 9 de agosto em Itajaí. Batizo a fragata Tamandaré, rogando a Deus que abençoe este navio e todos os marinheiros que aqui navegarem. Depois da cerimônia, a fragata foi transferida para um dique flutuante e nos próximos dias será feita a imersão controlada, até o navio ser lançado ao mar pela primeira vez. Depois dessa etapa, a F-200 será movimentada para o cais até a conclusão dos testes necessários, para então seguir para a prova de mar. Fragatas Classe Tamandaré, um novo futuro sobre as águas.